Eu vou dar um giro rápido aqui em mais uma notícia, porque esse bloco está mais curtinho, senhores. O Ministério Público apresentou denúncia por improbidade administrativa contra o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, por enquanto o vice na chapa, né? Mas que será o candidato à presidência. Os promotores acusam Haddad de enriquecimento ilícito, dizem ainda que ele sabia que a empreiteira UTC pagou uma dívida milionária de sua campanha à prefeitura em 2012. Os promotores sustentam que José de Felipe recebia uma... que era o secretário de saúde, mas foi tesoureiro do PT também em outras campanhas. Recebia uma espécie de mensalinho da UTC. Rapidinho, Vera, isso é ruim no momento em que o Haddad se prepara para assumir a cabeça da chapa, né? Ruim, ele fez pouco, disse que agora vão começar a aparecer denúncias contra ele, dando a entender, portanto, que será o candidato. É ainda uma coisa na fase de denúncia, não deve ter o condão de atrapalhá-lo, Silvio. Dreaza, sigo com você. Isso não vai dar em nada, Silvio. Sigo a relatora Vera Magalhães. Arremata aí, Madu, então, pra gente fechar esse bloco. Isso não vai dar em nada. Eu tô mais preocupado lá com o pedido de vistas do processo do Bolsonaro ontem. Isso que deixa. Ah, tem uma coisa importante aqui, pessoal. A ministra Rosa Weber marcou para a semana que vem uma sessão extraordinária, tá? Do TSE. Não tá dito que é para julgar o caso do Lula. Mas provavelmente é informação que está no antagonista de agora. Então, portanto, semana que vem teremos novidade, tá? A gente vai para um rápido intervalo. O que quer dizer o Silvio? Diga lá, Andreaza, vamos Silvio, pro pique. O que quer dizer o seguinte, Lula no programa de televisão do PT sábado.